Yeah, they had to pedir voz. Conforme reclamações dos pescadores aqui da região, muitos peixes, curimbas, dourados, armais, mandis, ou seja, todas as espécies estão morrendo aqui, descendo da boca da usina, rio abaixo. Na quarta-feira passada dessa última semana, foi relatado pelos pescadores que a superfície da água ficou branca de tanto peixe podre que estava descendo, que morre aqui nas comportas da usina, não sabemos por qual motivo. Nota-se, de cima da ponte, muitos cardumes de curimbas na superfície da água, saltando. Eles aguardam aqui, eles querem subir, tentar atravessar a barragem para a desova, mas não é possível. E eles se batem aqui até que chega o momento de morrer. Vamos ver ali adiante, ó, um dourado que pulou e ali uma curimba que está descendo, morta. E isso, na quarta-feira passada, aconteceu com dezenas e dezenas de peixes. Se a temperatura da água, se é veneno. Outra curimba. E eles morrem aqui, na boca da usina, na boca das comportas. Desde quando abriu a pesca, os peixes permanecem aqui, pulando na superfície da água. Não sei se falta oxigênio, se alguma espécie de veneno, o que, que pode ser que esteja causando isso? Ou a temperatura da água, ou porque não tem como eles subirem